votação. Tô passando aqui pra pedir seu voto, gente. É diretamente na telinha do seu celular, da sua televisão. Vote 44, sem igual eu não tenho. Tô na reta final. O desespero de quem tem dinheiro tá grande, gente. E eu que não tenho dinheiro, tenho aqui pedindo seu voto. Então, vamos junto fazer a diferença lá na Assembleia. Pra isso, eu conto com seu voto. 44, sem igual eu não tenho. Vamos junto fazer a mudança lá na Assembleia Legislativa. É, gente, vamos melhorar a educação, saúde. Vamos trazer uma melhor qualidade de vida para a população. Para isso, vote 44 sem igual eu não tenho. 44 sem eu vou votar.